A prova do Enem tá chegando. Agora que eu já sei que tipo de conteúdo que cai nessa prova, Bruno, me ajuda a estudar. Vamos lá. Gente, oi gente, bem-vindos ao Luft Balloon. Você está a bordo do nosso balão de ideias. No vídeo de hoje eu vou oferecer para vocês então um panorama dos principais temas e áreas da filosofia e também filósofos que você deve colocar aí no seu plano de estudos, tá bom? A gente vai ser um vídeo mais curtinho porque eu vou oferecer somente os temas. No próximo vídeo eu vou fazer junto com vocês um plano semanal e quinzenal de estudos. Então vamos elencar aqui num quadro quais são esses temas, esses filósofos, para que você depois que tiver o quadro bem completinho, você pode até printar essa tela, imprimir ou copiar aí no seu caderno e já ir se programando para os estudos, tá bom? Vamos lá. Então aqui ó, os principais teorias políticas que você precisa estudar para o Enem nesse tempinho que te falta são as seguintes. Primeiro, a teoria platônica, a teoria aristotélica, o contratualismo, o realismo de Maquiavel, Marx, Foucault e Habermas. Os principais temas de teoria ética. Eu vou colocar aqui os três principais, tá? E vou incluir separadinho aqui um mais contemporâneo. Os três principais temas clássicos. A teoria das virtudes de Aristóteles, a teoria utilitarista de Stuart Mill e a teoria kantiana ética, chamada também de teoria deontológica. Quais são os principais autores que eu preciso estudar teoria do conhecimento? Platão, Aristóteles, Descartes, Hume e Kant. Um período importantíssimo que você precisa estudar também, a passagem da Idade Média para a Idade Moderna, com três principais autores que estão muito curtinhos aí no seu conteúdo, não vai demorar muito para você estudar, que é o Galileu Galilei, o Copérnico e o Francis Bacon. Inclusive a teoria deles é bem complementar. E por último, os temas contemporâneos, que eu vou listar aqui somente três, porque o tempo que você tem é bem curto, tá? O existencialismo, a política e o niilismo. Dentro do existencialismo também existem algumas ramificações que podem ser incluídas, como por exemplo o feminismo, como por exemplo o pessimismo, a fenomenologia que tem relação com o existencialismo. Se tiver um tempinho você inclui. É isso, o vídeo de hoje é só esse panorama mesmo, e aí você volta aqui no canal na próxima postagem para eu te apresentar então um plano de estudos de 15 dias, se você tem um pouquinho mais de tempo, ou de uma semana, se você está com um tempo mais corrido. Quer saber quando vai sair o vídeo? Fácil! Se inscreve no canal, aperta o sininho que está ao lado do botão de inscrição para você ser notificado quando sair conteúdo novo por aqui. Ah, me segue também lá no Instagram, que eu estou fazendo todo dia uma correção de uma questão de filosofia do Enem. É isso, até a próxima!